Ó, também já decidiu a programação do fim de semana? Não decidiu, sério. Pronto, já falei com o Jorge que ia ajudar a Jorge aí na programação, né? Nós vamos ter uma programação bem especial e vamos agora para a agenda em dia. A mais linda. Está começando mais uma Agenda em Dia, com as principais dicas para você curtir o seu final de semana. A mais quente, esperada e comentada festa do verão baiano está chegando à capital sergipana. O Baile da Santinha aterriza em Aracaju. Hoje, véspera de feriado, a partir das 9 horas da noite, no Mambo Beach Bar, com o anfitrião Léo Santana. Abastece que ela desce, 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 desce. A festa também contará com a presença do cantor Gabriel Diniz. Quem não sabe o que quer, não merece o que tem. E a dupla Rafa e Pipo. Certa batendo, certa cada bolo dando massa. A cantora Aline Barros vai celebrar o aniversário de Aracaju hoje, a partir das 7 horas da noite, na Praça Central dos Mercados. No sábado, a partir das 5 horas da tarde, no Teatro Ateneu, acontecerá o espetáculo Uma Aventura no Mar, Moana. A apresentação é da Companhia de Teatro Carlos Moreira. Ainda no sábado, no aniversário da nossa capital, no Sancho Aracaju, acontece o Sancho Patrick's Day. O evento alusivo à festa mais famosa da Irlanda será animado por Igor Rodsey. Gostava tanto de você. Nazio. E Clube 80. Pedro, tem certeza disso mesmo? E a dica de filme é Pedro Coelho. Pedro Coelho é um animal rebelde que apronta todas no quintal e até dentro da casa de MacGregor, com quem trava uma dura batalha pelo carinho da amante de animais, Bia. Meninos! E é isso que nos separa dos franceses. Pedro Coelho. Essa foi a Agenda em Dia, com as principais dicas para você curtir o seu final de semana.